Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E é o seguinte, manos, eu estava dando uma olhada em alguns treinos customizados para fazer no vídeo de hoje. Aí eu me deparei com dois treinos que me chamaram a atenção. O título de um deles diz o seguinte: chutes que você não deveria perder e o outro não pode perder isso. Alguma coisa assim, porque o meu inglês é 10/10, né? Aí, mano, eu me senti desafiado pelos caras aqui, mano. Cada um dos treinos tem 10 fases. Enfim, começar aqui por esse aqui. Can't Miss This, do Inanimate J. Vamos lá então dar um play aqui e vamos ver, mano, se eu não posso perder. Vamos ver o que eu não posso perder. Vamos dar, vamos ver. Opa, dunk. Até me engasguei na hora de falar, né? Porque aqui é desafio na veia. Ok, primeira fase foi tranquila. É, o título já diz, né? Chutes que eu não posso perder. Eu não posso perder isso. Então, eu vou fazer 100%, mano. Fazer, ó, tudo dunk, mano, pelo. Tá, a bola cai. Meu amigo, isso aqui é pra treinar realmente pra uma partida ranked, né? Olha esse kick, mano. Não, isso aí é troll. Isso aí é. Nunca que ia adivinhar isso aí. Isso aqui é. Calculei errado. Esses dunkzinhos aqui de lado, mano. Eu acho bem difícil de fazer, tipo, do lado oposto. Eu pelo menos me sinto. Aí, beleza, beleza. Vamos lá. Quarta fase, foi bonitinho esse gol. Depois de 10 mil tentativas. Olhou, quase sim. Pena que eu não ia fazer uma partida de primeira, mas nem ferrando. Tá, esse dunk aqui, a bola vem muito rápido. Meu Deus, que gol feio. Que gol feio. Vou até dar uma olhada aqui, quantos pro ar que foi? 61. Eu peguei, tipo, todo embaixo. Muito estranho. Muito estranho. Ah, no travessão. Isso aqui eu podia fazer o dunk, né? Quero fazer dunk nessa. Não, quero fazer dunk. Dunk é mais bonito. Daqui é mais bonito. Ah. Vai, vai. Última tentativa de dunk. Tá, não foi dunk. Deixa assim. Deixa assim, vai. Já que eu não consigo fazer o dunk, um dunk básico assim de perto. Mas tá valendo, tá valendo. Essas bolinhas eu acho mais de boa. Tá, isso aqui. Isso aqui é juvenil, hein? Isso aqui é juvenil. A bola só ali, passando na frente do gol. Tranquilo essa fase. Errei, meu amigo. Não, calma que agora eu. Achei que eu tinha o segundo pulo ainda, calma. Meu Deus, que chute, hein? Ah, eu tô errando o tempo do segundo pulo. Aí, beleza, beleza, acertei. Eu tava pulando muito antes, aí eu achei que eu tinha o segundo pulo, mas não tinha. Foi bonitinho esse gol. Aquele chute no ângulo seco, sem chances pra qualquer goleiro. Aí, ah, será que ia entrar, mano? Não sei. Aí, beleza, de segunda, sem problema. 9 fases indo pra última aqui. Esse é um dunk? Ou vai quicar no chão? É dunk, tá. Achei que o kick ia trollar já, nós. Isso aqui tem que calcular aqui, ó. Não, muito embaixo. Aí, beleza. Lá no cantinho. Ó, esse chute foi forte, hein? Mais de 100, acho. Deixa eu ver. 82. Não, nem perto, hein, Vagabos. Tua noção de velocidade e tal, uma merdinha. Beleza, 30%. Vamos então pro segundo. Fiz esse aqui já. Vamos então pra esse aqui. Shots you shouldn't miss. Do RLC Flick. Tipos, ah, mano, olha os nick desses caras, velho. Ficou bugado. Se bem que o meu é Vagabes, né? Não é tão fácil assim de falar também. Vamos ver. Chutes que eu não deveria perder. Tá. Chute simples. Mas que. Mano, 0 segundos. Não, aí tá trolando. Não pode deixar quicar a bola. Aê? Tá. Quicou na linha, beleza. Vamos fingir que tá certo. Aí, agora foi, né? Ok. Tá, não é tão difícil assim, mas já deu pra ver que é mais difícil que o outro treino. Vamos ver. Ah, que mentira, mano. Bateu na trave, ficou na linha. Tá, chute mais torto que, né? Eu ia dar aquele exemplo, mas não vou nem falar. Tá, é 0-0 também, não posso deixar a bola quicar. Tem que chutar alto, ó. Aê, beleza. Deu aquela batidinha na trave pra ajudar nós, né? Vamos lá, 2 de 10. Isso aqui é no 0 também. Ah, meu Deus. Chute fraquinho. Ah, que mentira! Foi no lado. Aí, agora foi. Ok.
3 de 3, quer dizer, seguido nenhuma. Mas já fiz 3. Calma. Não, muito alto. Muito alto. Aí não dá, né, Vagabs? Tá, tem, não pode deixar a bola aqui, calma, né? Esse chute vai ser dificinho. O nome do treino deveria ser chutes que você não deveria perder no 0-0. Ah, eu ia fazer esse gol, mas, né? Ia ser muito atrapaço. Ah, no lado, mano. Ia ser um chutaço na gaveta. Tá, esse chute aqui não vou nem falar, né? Porque foi horrível. Não, tá, quicou também. Tá, não é tão fácil assim não, hein? Chutes que eu não deveria perder, diz ele. Mano, acho que não é simples não. Aí, agora foi, beleza. Chutaço, o chute é simples. O problema é que é 0 segundos. Aí, tipo, tem que chutar direto sem quicar, tá ligado? Aí fica difícil. Ah, mano, aí vem pra cá. Não, é 0-0 também. O cara tá maluco. O cara tá maluco. Ele faz um treino baseado em 0 segundos. Aí o cara tá trolando. É difícil, mano. Eu tenho que correr mais no chão. Meu amigo. Ah, que mentira. A bola quicou na linha. A bola quicou na linha. Vim pra cá, pular aqui, ó. Não, velho. Esse aqui não é fácil não, hein. Ó, o problema é 0-0, mano. Tem que chutar, tipo, seco, sem deixar a bola quicar. Esse é o maior problema desse treino aqui. Aí, beleza, beleza. Agora foi, achei que ia quicar na linha de novo. Mas não. Vou ver. Tá, isso aqui. Isso aqui é de boa, né? Se bem que eu tinha que chutar direto, mas eu dominei e chutei. Não tá errado. Beleza, de primeira. Muito alto. Muito pro lado também. Não, aí viajei. Viajei na maionese. Tá, no chão. Tem que chutar alto, né? Não, não. Não. Quicou, vem. Ah, em cima, velho. Não é assim. Aí, agora foi. Ah, que mentira. Se isso é linha. Se aquilo ali foi linha. Tá, eu tô brisando, né? Aí. Beleza, chutaço, mano. Chutaço, vamos lá. Esse treino aqui, na real, é bem mais difícil que o outro. Ô, que é isso, mano? Eu achei que ia ter uma pegadinha. Mas não tem, é só chutar. Ah, mano, pode deixar aqui, cara. Aí, beleza. Foi, esse aqui não era tão difícil. Não sei porque eu errei duas vezes, né? Mas, enfim. Hã? Ok, de primeira. Vamos lá, última fase. Última fase. Fala, vai. Ah, não vai. Mano, eu buguei. Eu achei que ia... Que ia dar rebote, mano. Não tem rebote, é só seco aqui, ó. O problema é o tempo. Quase. Aí, agora foi. Beleza, então. Completamos aqui o segundo treino. Os dois treinos feitos. 81 por hora. Esse gol foi bonitinho, ó. Tei. Nice, mano. 20%. Outro fiz 30. Mas, manos, os caras me desafiaram, né? Olha o título. Você não pode perder esse chute, mano. Quer dizer, eu perdi várias vezes, né? Mas eu completei o treino, isso que importa. Enfim, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, mano. Eu vou deixar o código dos dois treinos na descrição, caso você queira fazer também. São chutes não tão difíceis, porém, é pra treinar em partida ranqueada mesmo, né? Esse aqui, mano, o cara vacalhou nos 0 segundos. Aí me deixou mais na dificuldade. Enfim, mano, se você gostou do vídeo, deixa seu like que não custa nada e me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera. Valeu, falou, aquele abraço e eu fui!